Vambora, tá tarde já, vambora. Vai dormir? Dormir, você dorme em casa, tá louco? Bora, bora viver. Eu te trouxe até aqui pra você ficar desanimada? Tô muito animada. Ah, nossa, caramba. Ó, eu com roupa de malhar, pronta pra viver. Gente, eu pensei que eu não ia comer quase nada de vegan aqui nas férias. E tem um menu todo vegan no restaurante, porque a Marcela, minha assistente, avisou. E aí eles prepararam, que legal, né? Ontem eu não comi vegano, não sabia. E aí hoje, arrasou. Vim tomar café e tem um menu especial pra mim, vegano. Adorei. Inteira, pega os caroços, bato no liquidificador e tomo com suco. Rapaz, o treco fica bravo. É o que é o caroço de melancia? O caroço de melancia é um Viagra natural. Gente, eu olho essas coisas e só consigo pensar nos meus cachorros. Pra essas férias estarem perfeitas, só faltavam os meus cachorros. Imagina o Olavo aqui, Olavo, Plínio, Tobias, acabou. Tobias já ia destruir todo esse campo, já não ia existir mais nada. Eu ia ter que pagar tudo pro hotel. Eu ia ficar pobre. Ó, gente, tô muito disciplinada. Esquece. Nossa, amiga. Enquanto eu malhava, você tá aí vivendo a vida boa. Então tá bom. Nossa, que corpinho sensual. Nossa, amiga. Você tá muito linda. Olha, o Renner me ensinou essa amarração. E aí ele falou que é pra eu andar nos lugares fazendo assim. Aí ele falou que eu tenho que fazer assim e virar e fazer. Ai, tá muito linda. Finalmente, depois de malhar e não sei o que, não sei o que, não sei o que. Praia. Pai, você vai assim? Molhado? Não, a moça tá acabando de arrumar meu quarto. Ah, a gente vai agora ter que esperar. Olha essa água. Parece de mentira. Gente, que lindo. Pai, olha, você realmente, realmente, cara, olha os dois fazendo massagem, cara, olha só. E a vontade de fazer uma de verdade? Ah, e se eu não soubesse que eu ia enjoar depois de uns 2 anos? Olha isso, gente. Acabei de perguntar pro nosso guia. Tô ouvindo música aqui. Daí eu mostrei pra ele as minhas. E ele conhece tudo. Falou que é famoso aqui. Paradinha, ele conhece. Downtown. Falou que Paradinha. Ele falou que Paradinha é muito famosa aqui. Gente, olha isso. Ai, ai, meu Deus do céu. Tem vários. Puta que pariu. Puta que pariu. Caralho. Gente, a casa tá cheia de macaco. Ai, a casa tá cheia de macaco. Gente do céu. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus do céu. O que que eu faço? Ai, eu vou fechar a porta. Eu tô com medo. Ai, não, macaco. Não, macaco, fica aí. Ai, ai, eu preciso ligar pra alguém. Ai, eu tô sozinha. Macaco, vai embora. Macaco. Não, macaco. Ai, meu Deus, macaco. Ai, ai, meu Deus do céu. Ih, ai, gente, o que eu faço? Tô com muito medo desse macaco dentro da sala. Ai. Gente, agora... Ih, a outra com o macaco no colo. Ai, meu... Gente, eu tô falando sério, eu tô com muito medo dos macacos. Ai, eu tô aqui, eu não consigo. Caralho.
Gente, desculpa acordar vocês às 6 e pouca da manhã, mas eu não tava conseguindo de medo. Olha isso, gente, os macacos. A família. Olha a família inteira. Ai, gente, olha. Ih, cara. Ai, gente, até a hora que ele vir, dá um pulão assim, né? Ai, que lindos! Olha, mãe! Gente, olha só. Eu tava aqui deitada no telefone, resolvendo as coisas de trabalho, ok. Eu ainda aguentei muito, tá bom? Tava resolvendo as coisas de trabalho aqui. Aí tá. Só que eu tava deitada olhando ali pro horizonte ali, ó. Tava olhando pra lá. E aí eu não vi. Daqui a pouco, eu vi um macaco. Aí eu falei, ah, um macaco! Aí nisso que eu fiz, ah! Os outros tomaram um susto, que estavam aqui do lado. E aí... Gente, olha. Juro, que pânico. Eu fiquei com medo de vir todos eles me atacarem aqui. E eles começaram a pegar todas as coisas nossas. Começaram a pegar tudo que estava aqui. Não, sério. Eles estavam aqui esse tempo todo e eu não vi. Eles estavam pegando as frutas assim, ó. Olhando pra mim pra ver se eu ia reparar. Eles estavam fazendo tudo devagar. Assim, pegando as frutinhas por frutinha, assim, ó. Pra... Ronaldinho? Yes. Como é que eu falo que eu sou muito melhor? You're better. You're better. Não, fala I'm better. I am better. Yeah. I am better. Ronaldinho. Ronaldinho, não, é? You better. O que você falou dele, pai, agora? Que eu sou melhor que ele. Não, não, dele aqui, do nosso amigo. Eu falei que ele tem uma cara boa. Mas não, fala inglês, né? Ah, você quer que eu fale inglês? É? Você não tava falando com ele em inglês? You have a face good. Obrigado, meu irmão. Muito obrigado. Sempre always, né? Always. Always, always. I like it in Pelé. Pelé is good. Very good. Ô pai, você fez aula de inglês pra vir pra cá? Yes. Você fez mais aulinhas? Yes. Ih, caramba! Não. Lá em São Pedro? Não fiz tantas aulas, mas... Ah. Eu me viro. Entendeu?